Oi, Isalu, tudo bem com vocês? Como tá? Tudo bem, graças a Deus. E vamos com mais uma unha de gringa. Hoje a unha vai ser bem kawaii, bem menininha. Nós vamos fazer uma unha de morango. E aí, gente, eu vou fazer outro método, tá? Um método mais fácil que eu achei pra poder fazer direitinho, né? Já que eu tenho muita habilidade com a mão direita e não tenho muita habilidade com a mão esquerda. Eu vou usar esses moranguinhos aí, gente. Custou R$1,99 esse pacotinho. É muito baratinho. Nas lojas de manicure, assim, costuma ter, tá bom? E agora eu vou aplicar um pouco de cola ali, porque eu vou começar a decorar a unha. Então, isso é pra qualquer decoração que você fizer, tá bom? Esse é o jeito mais fácil que eu achei pra mim. Então, você testa aí. E é isso. Então, eu vou decorando aleatoriamente. Não precisa ser certinho, tá bom? Só pra deixar, assim, bem. Como se fosse mesmo jogado, sei lá. Agora que eu já decorei elas todas, tá bom? Tá vendo como é que tá bonitinho? Eu vou começar a moldar o poligel transparente em cima delas, tá bom? Ainda não vou colar elas, só vou moldar mesmo. Eu vou usar esse gel, esse poligel aí, que eu não sei pronunciar o nome. E vou usar o monomer da Honey Girl. E, gente, vai aplicando aos poucos, tá? Esse poligel. Porque se aplicar demais, você fica com dificuldade de moldar. Particularmente não gosto muito desse poligel porque, não sei, gente, ele é muito mole. Eu acho que da Honey Girl é melhor. Mas eu não tinha transparente da Honey Girl, então vamos que com esse gel aí. Aí você vai moldando e deixando linear, tá? E depois você molha bem o pincel e vai limpando atrás antes de você colar na unha. Vai por mim, não deixa rastro nenhum atrás da unha, porque depois pode dar um BO, tá? E eu já vou deixando secar ali, ó. Nem espero fazer nas outras, porque como esse poligel é tão mole, ele pode escorrer e acabar, tipo, secando e escorrendo pra baixo, enfim, dando mó BO. E eu já fiz todos os processos, tá? Eu fiz a mesma coisa com todas as unhas, então não tem muito segredo. Eu vou colar agora na minha unha, como se eu estivesse colando na chips mesmo. E vai ficar um vão ali, tá? Entre a unha e a sua unha natural, mas. Calma que nós vamos chegar lá. Eu vou lixando, né, pra poder dar aquela acertada, né? Porque quando a gente passa o poligel, ele dá mais uma engrossada e aí não fica no mesmo formato. Então já lixei tudo, lixei um pouco em cima, lixei dos lados. E agora eu vou usar o primer da Lina só na minha unha natural pra poder dar aquela protegida. Porque depois nós vamos passar outro poligel, tá? No caso, eu vou passar um poligel rosinha clarinho. Pra ficar no esquema. Eu coloco na cabine mais ou menos um minuto pra poder secar, tá bom? E agora nós vamos de poligel da Honey Girl. Eu amo esse poligel, gente. É muito mais denso, tá vendo a diferença? E eu coloco ali um pouco na raiz e vou moldando. Tipo mesclagem mesmo, sabe? Tipo, eu queria que ficasse mais leitoso, mas eu não consegui. Mas ficou bem. Ficou bonito, ficou bonito. E aí você vai moldando, e se ficar em excesso, tu vem e tira, tá? Igual eu fiz aí, ficou um pouquinho em excesso, eu vim e tirei pra não ficar aquele calombo. E na hora de lixar também é um saco. Eu vim moldando e puxando um pouco pra cima. E outra dica, passa bastante desse produto aí na raiz pra você não deixar o poligel na raiz, tá bom? Quando você passa esse produto em excesso, ele acaba tirando o poligel. Então fica muito mais fácil tirar assim do que no dedo, tá? E tira isso antes de você levar pra cabine. Eu já levo pra cabine, que eu já contei pra vocês, né? Que seca rapidinho esse poligel. Ao contrário do outro, ele seca muito mais rápido. Eu deixo um minuto e fica assim, gente, olha. Ai, meu Deus, que orgulho. Agora estão todas prontas. Vamos lixar de novo. Pra poder alinhar mais ali, né? Já que eu passei o poligel na raiz. Agora que eu lixei,
Eu vou polir porque é muito importante polir, que você tira aqueles pelozinhos, aquelas coisas indesejadas que ficam em cima da unha. Antes de você vir com o top coat que eu vou usar é esse aí. Não deixa também o top coat na sua raiz, porque se secar vai ficar meio merda. Gente, levei na cabine de novo por 1 minuto e ficou assim o resultado. Tá incrível, gente. Eu fiquei de cara, ficou muito fofo, muito a minha cara. Enfim, se vocês quiserem tentar fazer na casa de vocês, manda foto pra mim lá no Instagram, tá bom? Já inscreve aqui no canal, deixa seu comentário, deixa o like também. Me segue lá no Instagram, que é muito importante, lá os bastidores aqui do canal. E é isso, gente. Muito obrigada. Até o final. Até o próximo vídeo, então. Tchau!